Fala pessoal, Matheus por aqui, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal do Aprendemos Juntos e hoje um vídeo bem especial e bacana que a gente fez com o maior carinho para você que está procurando um plano de telefone, controle, olhou nos sites por aí, acessou o site da Oi, da Claro, da Vivo, da TIM e ainda não conseguiu se decidir. Nós trouxemos um comparativo completo falando sobre os planos mais baratos, os planos mais caros e os planos com melhor custo-benefício. Tudo detalhado para você. Confere no vídeo tudo que a gente preparou, comenta aqui embaixo se você gostou do vídeo, se inscreve no canal e não esqueça de deixar o like. Bom vídeo, um abraço para todos, valeu! Para analisarmos os planos, optamos por escolher os seguintes pontos na hora de escolher os pacotes. Fidelidade, débito em conta, cartão e recebimento de conta digital, portabilidade a partir do número atual, mais vantagens oferecidas para no mínimo um ano, ou seja, promoções e bônus com duração menor que um ano não foram considerados. É importante ressaltar por aqui que as quatro operadoras que vamos analisar mantêm políticas e promoções diferentes em relação aos itens citados, como bônus de internet por fidelidade ou ainda mais vantagens por optar por cartão de crédito para o pagamento. Sem mais delongas, vamos começar a comparar os preços. Nossa primeira tabela vai mostrar os planos controle mais baratos que existem hoje no mercado. Bora conferir! Essa tabela que criamos mostra, na primeira linha, as operadoras. Abaixo, o valor do plano. Depois, franquia de dados oferecida, os apps que não descontam desta franquia, e mais benefícios, que vamos falar no decorrer da explicação. Vamos lá! Dentre os planos mais baratos de cada operadora, a TIM possui o preço mais alto. São R$ 49,99 para uma franquia de 13 GB. Por aqui, temos o primeiro problema. O site da operadora fala em até 17 GB, da seguinte forma. 4 GB do plano, mais 4 GB de bônus trazendo seu número para a TIM, mais bônus de 4 GB durante um ano da oferta renovado todo mês, mais 4 GB de bônus C6 Bank. Essa vantagem do C6 Bank é uma parceria da TIM com este banco, oferecendo bônus de internet ao abrir uma conta e pagar a mensalidade do plano por lá. Não consideramos este valor de 4 GB na comparação, mas para quem conhece o C6 Bank e gostaria de criar uma conta digital, deve considerar esse aumento na franquia. Neste plano, a TIM oferece dois apps que não consomem internet, ou seja, não comprometem sua franquia de dados. São eles o WhatsApp e o Messenger. Esse plano da TIM contempla ligações e SMS ilimitados para qualquer operadora e para todo o Brasil, 3 meses grátis sem descontar da franquia de Instagram, Twitter e Facebook e os seguintes serviços inclusos. TIM Bancas Jornais 2, que é um app para leitura de jornais e periódicos, e-book TIM, que é um app de livros da operadora, e TIM Segurança Digital Lite, que é um serviço de antivírus. O plano mais barato da Claro custa R$ 44,99, com uma franquia de 12 GB e 12 meses de fidelidade. Por aqui são 8 GB do plano, mais 4 GB através de portabilidade, válidos por 12 meses. Por aqui os apps com navegação ilimitada são o WhatsApp e o Waze. Neste plano, há ligações e SMS ilimitados para qualquer operadora do Brasil. Os benefícios adicionais incluem 3 apps. O Skello, que é um app de e-books, o Claro Banca Premium, que é um app de jornais e revistas da operadora, e o ótimo Claro Vídeo, que é um serviço de streaming da marca com mais de 15 mil conteúdos. Na Oi, o valor do plano controle mais barato é R$ 39,99, com uma franquia de dados de 12 GB e sem fidelidade. Por aqui não há surpresas, já que estes 12 GB fazem parte do plano independentes de portabilidade ou outras questões. Neste plano, os apps incluídos sem descontar da franquia são WhatsApp, Facebook, Instagram e Twitter. As ligações são ilimitadas para qualquer operadora e o cliente tem direito a 1000 SMS gratuitos para outras operadoras. Os benefícios adicionais são Oi Livros, serviços em parceria com a Skello, assinatura digital da revista Coquetel e acesso ao portal do consumidor, com conteúdo sobre tecnologia e saúde. Também está disponível neste plano o Oi Wi-Fi na rua, com mais de 2 milhões de pontos Wi-Fi espalhados pelo Brasil. Empatada com a Oi está a Vivo, que tem seu plano controle mais barato saindo por R$ 39,99, com fidelidade de 12 meses.
Aqui vai uma crítica. É quase um desafio encontrar esse plano no site. Ele não aparece na página inicial dos planos controle e para encontrá-lo tivemos que ir clicando em vários banners. Neste valor citado, são oferecidos 4,5 GB de franquia, 4 do plano, mais 500 MB optando pela conta digital. Waze, Cabify e Movit são os apps ilimitados que não consomem a franquia. O plano possui ligações e SMS ilimitados para qualquer operadora. Por esse valor, não há benefícios e serviços adicionais inclusos. Por aqui vai um adendo. Há outro plano da Vivo que custa R$ 44,99 com a mesma franquia de dados que falamos agora, 4,5 GB. Porém, adicionando dois apps, o GoRed, de livros e revistas, e o Babbel, que é um serviço de aprendizagem de idiomas. Agora que falamos dos mais baratos, chegou a hora dos planos controle mais caros de cada operadora. Começando pelo revolucionário plano da Oi. Custando R$ 99,99, a operadora estremeceu o mercado em março de 2021 e trouxe nada mais nada menos que internet totalmente ilimitada. E o melhor, sem fidelidade no cartão de crédito. Nós já falamos em outro vídeo aqui no canal do Aprendemos Juntos sobre esta ação da Oi. Dê uma olhada no card que está aparecendo na sua tela e confira este vídeo. Neste plano, o consumidor não tem franquia ou limite para uso dos dados móveis e tem direito a ligações ilimitadas para qualquer operadora e 2.500 SMS mensais. Os benefícios adicionais englobam o Oi Livros, Oi Jornais, Oi Revistas e Lei Online, que é um serviço de app com a edição dos jornais extra e meia hora. Além disso, o plano conta com Oi Wi-Fi na rua, com mais de 2 milhões de pontos Wi-Fi disponíveis para conexão. Vale ressaltar que, ao optar por pagamento via boleto, o valor não muda, mas há fidelidade neste caso de 12 meses, mas com a adição do serviço Oi Play, que oferece séries e filmes e roaming internacional nos Estados Unidos com 2 GB mais WhatsApp ilimitado. O plano mais caro da Claro custa R$ 89,99, com uma franquia de dados de 15 GB. Por aqui, são 10 GB do plano, mais 5 GB pela portabilidade, por 12 meses. As ligações e SMS são ilimitados para todas as operadoras e os apps que não descontam da franquia são WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter e Waze. O mais legal deste plano é a assinatura inclusa da Netflix. Você ganha uma conta do serviço de streaming para duas telas. Considerando o preço de R$ 35,90 que este serviço custaria separado, é uma vantagem muito grande para quem curte assistir séries e filmes. Skellon, Claro Banca Premium e Claro Vídeo também são gratuitos neste plano. Na Vivo, são R$ 89,99 e uma franquia de 19,5 GB no plano controle mais caro da operadora. Para se chegar neste valor de franquia, a Vivo soma 7 GB do plano, 500 MB da conta digital, 2 GB da portabilidade, 5 GB de bônus por 12 meses e mais 7 GB para redes sociais. Os apps ilimitados e que não descontam internet são WhatsApp, Cabify, Movit e Waze. As ligações e SMS são ilimitados para qualquer operadora e o consumidor tem direito ao GoRed, que é um app de livros e revistas, o Babbel de idiomas, o NBA Pass com transmissão ao vivo de jogos da NBA e um app de meditação. O plano controle mais caro da TIM custa R$ 64,99, com 14 GB de franquia. Indo às contas, são os 14 GB divididos entre 6 GB do plano, mais 4 GB de bônus trazendo seu número para a TIM, mais 4 GB de bônus durante um ano da oferta renovado todo mês. As ligações e SMS são ilimitados, com os seguintes apps gratuitos: WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter e Messenger. Há também acesso aos serviços de antivírus, e-book e jornais da operadora. Agora chegou a vez dos planos controle com melhor custo-benefício. Neste caso, eu vou explanar a minha opinião. Pode ser que a sua seja diferente, então eu disponibilizei os links na descrição do vídeo para que você possa analisar e fazer a mesma pesquisa que eu nas 4 principais operadoras do Brasil. Começando pela Oi, seria muito fácil eu colocar aqui o plano de R$ 99,99 com internet ilimitada, não é? Mas eu preferi ser um pouco mais consciente. O teto estipulado para o melhor custo-benefício foi de R$ 60. Por R$ 49,99, a Oi oferece 50 GB. Isso mesmo,
50 GB de franquia de dados. Não há nenhum plano que chegue perto em relação a custo-benefício por aqui. Além disso, as ligações são ilimitadas para qualquer operadora com 1000 SMS por mês. Os apps ilimitados são WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, Messenger e TikTok. Os serviços adicionais inclusos no pacote são o Oi Livros, Portal do Consumidor e Oi Revistas, além do Oi Wi-Fi na rua. Na minha opinião, hoje, início de abril de 2021, este é o melhor plano controle disponível entre todas as operadoras. Na Claro, o título de melhor custo-benefício fica com um plano controle de R$ 59,99, com franquia de 15 GB, 10 do plano, mais 5 por portabilidade, válidos por 12 meses. Há 5 apps com navegação ilimitada: WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter e Waze. São ligações e SMS ilimitados para todo o Brasil, com Skello, Claro Banca Premium e Claro Vídeo inclusas no pacote. Pelo lado da Vivo, nosso escolhido foi uma oferta especial, que pode expirar a qualquer momento. Trata-se do Vivo Controle com 13,5 GB de franquia. Neste caso, é bom explicar a somatória. 4 GB são do plano, 500 MB da conta digital, 2 GB pela portabilidade, 5 GB de bônus mensal por 12 meses e 4 GB para serem usados exclusivamente para redes sociais. Confuso, né? Os apps ilimitados deste plano são WhatsApp, Cabify, Movit e Waze. As ligações e SMS são ilimitados para qualquer operadora e o app GoRed de revistas e jornais e Babbel de aprendizado de idiomas estão inclusos neste pacote. Por último, chegamos na TIM. Aqui, o plano controle mais vantajoso que encontramos foi o mais barato da operadora, que nós já falamos anteriormente, lá na primeira parte do nosso vídeo. A marca oferece outros dois planos semelhantes, mas que não valem a pena comparados a este. A própria TIM considera o plano de R$ 49,99 a melhor oferta. Antes da gente finalizar o vídeo, considere os seguintes pontos na hora de escolher o plano que melhor se encaixa para você. Em primeiro lugar, leve em conta a qualidade do sinal da operadora na sua região. Pondere sua questão financeira e reflita: o quanto eu devo investir em um plano de celular? E por fim, compare os preços e ofertas sem hesitar. Aproveite os links que eu deixei por aqui e divirta-se pesquisando. Eu espero que todos vocês que assistiram até o final e também que assistiram trechos desse vídeo tenham curtido. A gente fez com muito carinho e atenção para você, para que você possa se decidir a escolher o melhor plano e analisar as melhores ofertas e o melhor custo-benefício em relação aos planos controle. Se você quer que a gente traga outros tipos de comparação de serviços, seja de vídeo, seja de tecnologia, seja de planos de assinatura de TV a cabo, deixa aqui nos comentários. Um grande abraço, muito obrigado, até a próxima, valeu!